Copersucca Fittipaldi foi o maior empreendimento da história do esporte brasileiro. Montar uma equipe brasileira de Fórmula 1, o esporte mais tecnológico e caro do planeta. Mas o que leva a Copersucca, uma cooperativa de produtores de açúcar de São Paulo, a investir num patrocínio na Fórmula 1? A publicidade na Fórmula 1 data dos anos 60, porém ela ganha peso e se torna algo recorrente nos anos 70, algo essencial para o desenvolvimento de um time de Fórmula 1 e algo também que começa a elevar muito o custo da categoria. Ou seja, os times começam a ter muito mais budget, começam a ter muito mais recursos e o desenvolvimento da categoria passa a acontecer numa velocidade quase tão grande quanto a dos carros. Tabagistas como a Imperial Tobacco encomendaram estudos de público no final da década de 60. E o resultado foi impressionante. Eles verificaram que a geração de jovens dessa década tinha um comportamento e estilo de vida completamente diferente dos jovens da década de 60. Em grande parte, o motivo disso é porque essa nova geração não viveu a guerra. Eles eram consumistas, associavam o requinte e os bens pessoais ao status quo e tinham ainda o espírito aventureiro da geração anterior. E o fumo continuava sendo um elemento social. Cabia então a tabagistas como a Imperial Tobacco fisgar esse consumidor no início da sua vida como fumante. A Imperial Tobacco percebeu que não era apenas vender cigarros, eles tinham que vender um estilo de vida. E a Fórmula 1 era o cenário ideal para isso. Homens sentados em carros correndo a 300 km por hora, com tanques de combustível de alta octanagem prestes a pegar fogo ao mínimo acidente. O risco, o glamour, a tecnologia, o dinheiro eram os elementos perfeitos para a Imperial Tobacco associar a sua marca e conquistar essa geração de novos fumantes. É daí que nasce o patrocínio em grande escala das tabagistas na Fórmula 1. É óbvio que a entrada das concorrentes foi só uma questão de tempo. Agora, a pergunta que não quer calar é: a entrada das tabagistas no Motorsports é algo completamente compreensível, como vocês viram. Agora, o que leva uma cooperativa do ramo sucroalcooleiro a investir na Fórmula 1? Tudo começa com Onei Atala, que era presidente da Copersucca. E numa viagem na Ásia, ele percebeu que em diversos empórios, vários produtos que ali estavam dispostos à venda tinham seus insumos principais produzidos no Brasil, porém a marca exposta e o produto final não eram brasileiros. E o Onei pensou o seguinte: por que o Brasil tem a capacidade de fornecer a matéria-prima e o Brasil não tem a capacidade de produzir o produto final? E ele foi atrás para conseguir essa resposta. O Ricardo Sterkele, no livro Copersucca Fittipaldi, a história do Fórmula 1 brasileiro, ele diz que o Onei descobriu algo extremamente alarmante, que o empresário brasileiro era visto no mercado internacional como tratante, bilontra, esperto, malandro, pessoa não confiável e que sempre tentava levar vantagem nos negócios. Dessa forma, então, o Onei Atala encomendou estudos também e descobriu que o mundo tinha uma quantidade de formadores de opinião e que essas pessoas conseguiam muito bem entender quão complexa era a tarefa de se construir um carro de Fórmula 1. E era aí o segredo da parceria entre Copersucca e Fittipaldi. A Copersucca estava entrando na Fórmula 1 para associar sua marca à tecnologia, desenvolvimento, pioneirismo. Sempre que eles fossem sentar com qualquer empresário da Europa, Ásia ou América, nunca aconteceria a pergunta: quem são vocês? O que é Copersucca? O que aconteceria estaria mais para: ah, Copersucca, o time de Fórmula 1. Agregar a marca da Copersucca uma identidade de tecnologia, empreendimento, desenvolvimento. Esse foi o motivo que levou a Copersucca a entrar nesse mundo da Fórmula 1. Diferentemente das tabagistas que já tinham suas marcas, muitas delas quase seculares e totalmente consolidadas, a Copersucca não queria atingir o consumidor final. Nunca quis. A Copersucca queria expandir mercados,
expandir a sua marca, colocar o empresariado brasileiro dentro de um plano global e mostrar que era possível sim fazer negócios com o Brasil. E pelo lado dos irmãos Fittipaldi, como a coisa toda aconteceu? O Wilson, quando corria de kart, ficou famoso por modificar os seus karts. E isso logo virou um negócio. Nesse negócio de fabricação, preparação e modificação de karts, era necessário vencer. Porque vencer atraía compradores. Eles sempre associavam as vitórias aos karts. Então, dessa forma, o Wilson teve que encontrar um piloto rápido e talentoso o suficiente para vencer nos seus karts e expor a sua empresa, a sua marca. E esse piloto seria mais tarde bicampeão mundial de Fórmula 1, campeão da Kart World Series e bicampeão das 500 milhas de Indianápolis. Estamos falando de Emerson Fittipaldi, e é daí que começa a parceria de dois irmãos que vão ganhar o mundo, vão levar o Brasil para o mundo do motorsport. Essa empresa dos irmãos Fittipaldi foi muito além dos karts. Eles começaram a criar kits de preparação para motores Volkswagen. Eles também faziam rodas de magnésio e acessórios em geral, como por exemplo, volantes costurados à mão de couro, que inclusive, segundo Ricardo Sterkele, Emerson costurou muitos desses volantes. E a partir do momento que o Emerson começou a obter sucesso, ele busca o irmão para junto dele. O Wilson começava então a sua carreira no automobilismo internacional. Eles venderam tudo, a empresa de relativo sucesso, inclusive, a esposa do Wilson grávida do Christian, e eles partiram rumo a uma aventura que colocaria o sobrenome Fittipaldi na história do automobilismo mundial. A ideia inicial dos irmãos Fittipaldi não era fazer uma equipe de Fórmula 1. Não era esse o plano. O que acontece é que o Emerson conseguiu o sucesso, conseguiu rapidamente tornar-se campeão mundial de Fórmula 1, e o Wilson entra na Brabham como piloto pagante graças a 3 patrocinadores que ele trouxe do Brasil. Porém, ele descobriu que a coisa na Brabham não ia acontecer do jeito que ele imaginava. O Wilson entrou numa grande roubada. O que aconteceu foi que a equipe utilizava praticamente todo o budget que ele trazia para investir no primeiro carro, o carro do argentino Carlos Reutemann. Conclusão dessa história toda é que o Wilson tinha piores motores, piores pneus, piores chassis, enfim, tudo para ele era de pior qualidade, o carro dele era menos fiável e mesmo assim ele conseguiu alguns bons resultados. Porém, uma hora isso cansou o Wilson e ele deu um basta nessa história toda e foi partir realmente para construir o seu próprio carro, porque ele viu que o dinheiro que ele estava trazendo, o que ele estava gastando, seria totalmente possível dele ter uma equipe de Fórmula 1. E é aí que os interesses se convergem, ou seja, os interesses de Wilson Fittipaldi e da Copersucar. A Copersucar já via a Fórmula 1 como um potencial produto para ela expor a sua marca, e os irmãos Fittipaldi viram na Copersucar um excelente apoiador para o seu projeto, e é daí que nasce a parceria. Porém, essa parceria tinha algo muito interessante em contrato que não é muito comentado, que é o fato de haver a exigência no contrato de que o carro fosse produzido com tecnologia nacional. A Copersucar não fazia questão só de expor a sua marca dentre as várias outras marcas expostas no grid. Ela queria deixar bem claro que a Fittipaldi não era um time de Fórmula 1 que ia entrar na categoria comprando chassis e sem desenvolver absolutamente nada quanto à tecnologia, ou seja, um time que ia entrar apenas na questão esportiva para competir, nem pensar. A Copersucar fazia questão de que o time Fittipaldi entrasse sim também para mostrar desenvolvimento, tecnologia, inovação, mostrando para o mercado internacional que eles tinham capacidade de fomentar parcerias de longo prazo. Então, dessa forma, a Fittipaldi teve uma missão muito mais dura do que muitas equipes do grid desta época que começavam na Fórmula 1, porque ela não pôde comprar simplesmente um chassi já com sua história provada. Isso significava, então, que a Fittipaldi ia ter que construir o seu próprio carro. E para construir um carro de corrida, você precisa de know-how técnico. E quem seria o homem por trás disso para ajudar os irmãos Fittipaldi? Estamos falando de Ricardo de Villa.
O Ricardo de Villa, ele conheceu os irmãos Fittipaldi muitos anos antes. Nessas andanças por Interlagos, ele era um fã incondicional de automobilismo, extremamente inteligente, inovador. Eu posso dizer a vocês que esse homem não era um engenheiro que trabalhava no motorsport. Ele era um amante, um entusiasta do motorsport, que por acaso era engenheiro. Fez diversos trabalhos com os Fittipaldi assim que se conheceram. O Fusca de dois motores, ele fez Fit Porsche. Ricardo de Villa, que ficou imbuído de pesquisar no Brasil se o Brasil ia ter capacidade técnica barra produtiva de construir um Fórmula 1, ou seja, se teriam os insumos, materiais necessários, máquinas necessárias, empresas capacitadas para ajudar os irmãos Fittipaldi nessa empreitada de construir o primeiro Fórmula 1 brasileiro. Para ser o chefe de equipe, Joe Ramírez foi o escolhido, porém, muita gente não sabe que ele foi a terceira opção dos irmãos Fittipaldi. Outros possíveis candidatos a essa vaga de chefe de equipe foram procurados e não aceitaram a proposta. Então, acabou que o Joe Ramírez fez história junto com os irmãos Fittipaldi. O japonês Yoshiatsu Ito, que era mecânico do Emerson na Lotus, participou inclusive do título mundial do Emerson trabalhando no carro do Emerson, ou seja, ele é de extrema confiança dos irmãos Fittipaldi, veio para a equipe para ser o chefe dos mecânicos e também comandar a oficina e treinar os mecânicos mais jovens. Ele ia ser imbuído de tomar conta de absolutamente tudo na ausência do Ricardo de Villa. O Darcy de Medeiros também foi outro que se juntou ao time. Mecânico fantástico, trabalhou com os irmãos Fittipaldi durante muito tempo, desde a época que os irmãos Fittipaldi corriam na equipe da Com, com Carmanguias. Era um homem especialista em carros de corrida, tinha muito conhecimento técnico, era mais do que natural também que ele seria o escolhido para essa empreitada na Fórmula 1. O carro utilizava chapas de alumínio SWG 16 e 18 com 1,5 e 1,2 milímetros de espessura, lembrando que as chapas de maior espessura eram para a confecção do tanque do veículo. Essas chapas eram um desafio para a Embraer. A Embraer não utilizava essas chapas na indústria aeronáutica, elas eram muito espessas para construção em aviação, porém eles superaram essa dificuldade. A dificuldade era no fato de fazer as dobraduras e as curvaturas necessárias para que ela fosse utilizada para a construção do tanque do carro. O FD-01 ele era muito interessante, ele tinha uma asa dianteira integral. Vale lembrar que não foi uma inovação trazida somente pela equipe Fittipaldi, é muito importante deixar isso claro. A Ferrari já trouxe essa inovação também no GP do Brasil de 1975. Outra coisa interessante é que os reviews desse carro só apareceram na Europa em janeiro de 1975, ou seja, às vésperas da prova. Então não teria tempo de a Ferrari copiar a Fittipaldi. Eles simplesmente tiveram a mesma ideia, o conceito do nariz dos carros é bem parecido. Ou seja, um nariz côncavo e uma asa integral. O nariz funciona como uma zona geradora de alta pressão. O nariz é muito semelhante a Porsche de Canaan, Porsche de Le Mans, enfim, a gente veria esse tipo de nariz em vários carros até a década de 80. O carro tinha suspensões dianteiras de fúrculas duplas, tanto superior quanto inferior. Ele trabalhava no sistema Pull-Hold e com amortecedores e molas em ângulo, o que é muito interessante. Muitos carros da Fórmula 1 no final da década de 80 ainda não tinham o conjunto mola amortecedor posicionado em ângulo. Vale lembrar que amortecedores e molas em ângulo diminuem muito a inércia que é gerada pelo conjunto ao chassi. Já há muito tempo no automobilismo que o conjunto mola amortecedor é posicionado até na horizontal para praticamente levar a zero a oscilação por inércia
que é transferida para o chassi. Outra questão interessante que chamou a atenção do Alan Henry assim que ele botou os olhos nesse carro, e isso apareceu no review do mesmo, foi o fato do carro ter o conjunto mola, amortecedor, barra estabilizadora, tudo isso dentro do carro. Os freios dianteiros ficavam nas mangas de eixo e os freios traseiros eram on-board, como a gente via em vários carros dessa época, os discos de freio dentro do chassi para ajudar a centralizar a massa. Um elemento desse carro que sempre que eu bato os olhos eu acho incrível é o bulkhead desse carro, o anteparo traseiro. Para quem não sabe, o anteparo é o componente onde é fixado o motor, parte da suspensão traseira, o Santo Antônio, e esse componente liga tudo isso ao monocoque do carro. Então é uma peça fundamental para a estrutura geral do Fórmula 1. O que é interessante no bulkhead do FD01 é que ele é uma peça única, ele é integral, eles não pegaram simplesmente e parafusaram um Santo Antônio ao carro. O carro era pensado todo ele visando ter fluidez aerodinâmica, ou seja, redução de drag, de arrasto. Esse conceito chegava até ao extremo, porque o carro não tinha, por exemplo, side pods. Os radiadores não eram montados nas laterais, como na maioria dos carros de Fórmula 1, e muito menos na dianteira, como nos carros da década anterior. O de Villa colocou os radiadores na parte traseira do carro, embaixo do aerofólio, e alimentados por entradas de ar do tipo NACA. E como a ventilação era limitada e o espaço também, ele teve que usar radiadores de cobre, que são mais eficientes do que os utilizados normalmente pela Fórmula 1, porém, eles são radiadores muito mais pesados. Isso era um grande desafio que eles iam ter que lidar, porque o regulamento de peso desde 1973 era de 575 quilos e eles já estavam em quase 600 quilos. Então, enfim, era muito peso a mais que o Fittipaldi tinha que emagrecer aí para conseguir ser competitivo. E os radiadores de cobre não ajudavam em nada nisso, e muito menos o corpo 100% carenado. Tudo isso eram desafios. Vocês vão ver ao longo dessa série que o FD01 vai tornando-se um carro mais convencional, eu diria, ao longo do tempo. Outro desafio que a equipe Fittipaldi teve que enfrentar foi o fato de que a Embraer não tinha um túnel de vento preparado para uso automobilístico. Então eles tiveram que pavimentar o túnel de vento com madeira, fazer literalmente um piso no túnel de vento para colocar o FD01. Esses estudos feitos pela Embraer, que foram registrados com fotografias, são chamados estudos de qualificação aerodinâmica, ou seja, são os estudos que classificam o fluxo sobre um corpo como sendo laminar ou turbulento. Geralmente é necessário que você utilize um túnel de vento de baixa velocidade para que se evite o falso positivo para fluxo laminar, e também pelo fato de quanto mais rápido é o túnel de vento, você tem que ter equipamentos de captura que consigam visualizar em câmera lenta o fluxo trabalhando. Esse carro contava com um motor Cosworth DFV de mais ou menos 450 cavalos, uma caixa de câmbio de 5 velocidades da Hewland, pneus Goodyear, rolamentos da SKF, molas da Fabrini, rodas da Ital Magnésio, caixa de direção da Gemmer e cruzetas que foram retiradas de uma Ford F100. O carro tinha entre 75% a 80% de componentes fabricados e desenvolvidos no Brasil. Esse era o Fittipaldi 01. O carro foi apresentado no Salão Negro do Palácio do Planalto no dia 16 de outubro de 1974 aos olhares do presidente, o então general do Exército Brasileiro, Ernesto Geisel. Sobre os freios, o jornal O Globo diz que são freios a disco da marca americana Lockheed. O carro tinha 3 reservatórios de combustível separados pelo veículo, totalizando 100 litros. O carro também tinha reservatórios, obviamente, para o arrefecimento de água e óleo, sendo que ele levava 10 litros de óleo e 13 litros de água. O carro pesava ao todo 590 quilos,
custou 500 mil cruzeiros para ficar pronto e um segundo carro já estava em produção e ele custaria menos de 200 mil cruzeiros. A Fittipaldi já dizia na cerimônia de inauguração do carro que ele utilizaria uma caixa de câmbio diferente da que foi exposta na apresentação. Eles trocariam a FG400 pela TL200, todas as caixas de transmissão da empresa britânica Hewland. O Ricardo de Villa deu entrevistas falando sobre o carro e disse que o carro tinha muitos conceitos de outros carros do passado que ele utilizou para se inspirar e não necessariamente copiar um Lotus ou uma McLaren M23 ou um Tyrrell 007. Nem um pouco disso. Segundo ele, o carro era inspirado em vários carros do passado, inclusive no Alto Union 36 e no Porsche dos anos 40, que é o Porsche de 1947, de um lugar que correu o Grand Prix. Ele diz que todos os carros de Fórmula 1 têm conceitos que ele considera interessante. O jornal menciona o fato do De Villa ter trancado o curso de engenharia industrial na FEI no segundo ano de faculdade e que ele se julgava um piloto muito ruim, porém era julgado por todos como um projetista muito bom, muito inteligente, enfim. E o jornal considera o carro dos Fittipaldi como um modelo convencional. Tanto na capa do jornal quanto na matéria de corpo, de página, eles continuam insistindo nesse julgamento que eu considero completamente injusto, ok? O carro não era nada convencional. Outra curiosidade interessante é que a SKF comprou uma publicidade no Globo para homenagear a equipe Fittipaldi, principalmente o Wilson Fittipaldi, dando os parabéns a ele e informando ao Brasil que ele seria o piloto do Fittipaldi 01 na temporada de 1975. A mesma campanha também foi veiculada no Jornal do Brasil. O Jornal do Brasil já fez uma matéria completamente diferente, reconhecendo as inovações aerodinâmicas que o carro tinha. O Jornal do Brasil contou toda a dinâmica do cerimonial, onde o presidente discursou, alguns ministros e senadores discursaram, o Onei Atala da Copersucar discursou e, assim como eu disse no início do vídeo, falou sobre tecnologia, sobre inovação, sobre o Brasil, sobre o pioneirismo, sobre o Brasil no mapa dos negócios, enfim, deixando muito claras quais eram as intenções da Copersucar nesta empreitada. Outro elemento interessante é que era noticiado no Globo que o preço do açúcar subiu a incríveis 900 dólares a cada tonelada. Era uma das maiores cotações da história, ou seja, a Copersucar estava num momento incrível, tudo parecia dar certo para essa cooperativa. Era impressionante como havia uma consonância de elementos que fazia tudo dar absolutamente certo para eles. Era impressionante. Segundo Ricardo Sterkelé, esse aumento na cotação do preço do açúcar foi decorrente de crises nos países produtores na América Central. Ou seja, houve uma enorme demanda, eles não conseguiram atender a demanda, o preço subiu demais pela carência do produto no mercado internacional, ao mesmo tempo que a Copersucar iniciava a internacionalização da sua marca. É impressionante como havia uma consonância de elementos para fazer a parceria dar certo. Ao todo, para iniciar o projeto, a Copersucar investiu 12 milhões de cruzeiros, segundo Ricardo Sterkel, na equipe Fittipaldi. Isso era um quarto do valor que as grandes companhias nacionais pagavam às TVs para colocar seus anúncios nos comerciais dos jogos da Copa do Mundo. Lembrando a vocês que a Copa do Mundo é um evento que só dura um mês. A Fórmula 1 é um evento que dura o ano inteiro. Se vocês forem comparar o que foi gasto e o retorno, consolidação de marca, reconhecimento de marca, reconhecimento internacional de marca, foi fantástico para a Copersucar, para essa cooperativa, investir nos irmãos Fittipaldi. E com essas informações, o Ricardo quebra totalmente a tese
de que foi gasto um dinheiro absurdo na equipe Fittipaldi. Na verdade, como ele disse, foi uma fração do que outras empresas investiam no mercado nacional de publicidade em grandes eventos. Fora do Brasil, o Copersucar Fittipaldi só apareceu nas notícias em janeiro de 1975. É muito importante lembrar que a gente não vivia na globalização atual. O Alan Henry define o carro em poucas palavras. Ele diz: impressionante, para dizer o mínimo. Ele explica toda a questão da carenagem do carro, fluidez, aerodinâmica, enfim, tudo o que o impressionou nesse modelo. A mesma coisa é dita pelo Pat Lyons. Inclusive, o Pat Lyons faz um comentário interessante sobre os escapamentos do carro, que jogam os gases em baixa pressão atrás dos pneus. O Dennis Jenkinson não comenta nada sobre o Fittipaldi 01 pelo simples fato dele não ter feito nenhum tipo de cobertura nos dois primeiros GPs de 1975. O Dennis Jenkinson não cobria GPs na América Latina. O Jeff Hutchinson, na revista Fórmula de março de 1975, ele faz o review do carro e o classifica como excitante. Porém, ele logo volta à terra e fica um pouco frustrado pelo fato do carro ter tido vários problemas nos dois primeiros GPs e a Fittipaldi ter lidado com isso, tornando o carro mais convencional. Na visão do Jeff Hutchinson, a Fittipaldi tinha que tentar manter os conceitos inovadores do carro, enfim, e ela partiu para um caminho no qual o carro foi tornando-se mais tradicional. Porém, isso é um assunto para os próximos capítulos do nosso documentário. Esse foi o primeiro vídeo na nossa série. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês continuem assistindo a série. Então, até o próximo capítulo, onde a gente vai tratar das primeiras temporadas do time Fittipaldi. E lembrando que, se você tiver gostado do vídeo, é muito importante o seu like, o seu comentário, o seu apoio, para que você consiga ajudar o canal, principalmente nesse momento onde o canal está passando por um momento muito complicado, turbulento, ok? O segundo episódio da Fittipaldi eu vou avisar a vocês na comunidade do canal. Então, até lá.